acabou o projection mapping, mas um dos moliceiros que veio até aqui com turistas ou com um grupo especial à meia-noite traz alguém para tocar agora. Trazia alguém a tocar saxofone. É o pessoal está a tocar, a bater palmas agora lá ao fundo. Por aqui já não há mais projeções hoje, já foi a última. Mas o tipo toca bem, sim senhora. Animar esta zona. Até já parece uma cidade boêmia, à noite e pouco, com esta animação. E há aqui peixes aos saltos. Agora deu aqui um salto. Yeah! Muito bem. Espero que não consigo bater palmas. Estou a segurar o telemóvel, senão. E aqui vai mais um salto, um peixe.